E aí eu comecei a pesquisar sobre franquias e vi lá Influx, Influx, como é que pronuncia, né? Acho que é Influx, né? Faz sentido ser Influx. E li a respeito da metodologia, entrei no site, vi algumas informações, muitos elogios para a marca, para as escolas, unidades. E aí eu mandei uma mensagem e aí começou a paquera, que virou um feliz casamento, né? Hoje eu tenho a unidade de Votuporanga, em breve vem mais um aí. E acho que a franqueadora nos ajuda a acreditar no sonho, na atividade que é proposta, no modelo de negócio, que aquilo vai dar certo, que aquilo foi desenhado, planejado para ser feito daquela forma. E é isso que tem que ser.